Nesse vídeo você vai conhecer os 20 pontos turísticos mais populares no Japão. Olá, sejam bem-vindos ao canal Tudo sobre o Japão. Conhecer o Japão é o sonho de muitas pessoas e uma das tarefas mais complicadas é escolher onde visitar. E para te ajudar, o site TripAdvisor criou um ranking dos 20 pontos turísticos mais populares no Japão. Nesse vídeo você vai conhecer o ranking de 2020 do TripAdvisor. Se você gostou da ideia, já deixe o seu like, se inscreva no canal e ative as notificações. Se você quiser aproveitar bem uma viagem ao Japão, é importante que você entenda a língua japonesa. E para te ajudar, criamos um e-book gratuito em que ensinamos dicas para aprender japonês na prática. Para baixar o e-book, acesse o link na descrição. Aquário Kaiokan, em Osaka. Templo do Pavilhão Dourado, em Kyoto. Parque dos Macacos e o Atayama, em Kyoto. Templo Todaiji, em Nara. Monte Fuji, na região de Chubu. Santuário Meiji, em Tóquio. Parque Shinjuku Gyoen, em Tóquio. Templo Kiyomizu, em Kyoto. Castelo Himeji, em Hyogo. Templo Sensoji, em Tóquio. Sanju Sangen Dohao, em Kyoto. Roppongi Hills, em Tóquio. Jardim Kenrokuin, em Ishikawa. Parque dos Macacos das Neves de Gokudani, em Nagano. Santuário Fushimi Inari Taisha, em Kyoto. Aquário Okinawa Churaumi, em Okinawa. Disney Sea, em Chiba. Castelo de Matsumoto, em Nagano. Memorial da Paz de Hiroshima, em Hiroshima. Templo Miyajima, em Hiroshima. Deixe nos comentários quais locais você vai incluir em seu roteiro.